Olá pessoal, hoje vou estar fazendo para vocês o vídeo desta blusa que dei o nome de Estilosa. Fiz com o fio estilo da Círculo, que é um fio composto, é um fio fino composto de 80% de viscose e 20% de seda, que deixa o trabalho com o caimento perfeito, super macio e sedoso. Eu amei o resultado, mas vocês querendo podem fazer com outro fio. Como estou fazendo com o fio escuro, eu fiz uma amostra do ponto fantasia para ficar mais fácil para vocês visualizarem. O square vocês podem fazer acompanhando o vídeo da Lovinha Ná. Dei os créditos para ela. Então, vamos começar a nossa blusa? Bom, pessoal, para a gente fazer a nossa blusa estilosa para o Natal, nós vamos precisar de dois novelos estilo da Círculo. É 196 tecs. A cor que eu estou usando é 7136. E vamos precisar de uma agulha de 2 milímetros, apesar que aqui eles pedem uma agulha de 1,75 milímetros, mas eu vou fazer com a número 2. Vocês, se preferirem fazer com a agulha 1,75, fica a critério de vocês. Vamos precisar de uma tesoura e vamos precisar fazer de início 8 square. Eu já fiz algum square aqui e vou fazer agora os que estão faltando, já explicando para vocês como que nós vamos fazer. Então, nós vamos laçar nossa agulha e vamos fazer 15 correntinhas. Seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Vamos fechar com um ponto baixíssimo na primeira correntinha. Aí tá difícil aqui. Nossa, laceou o ponto. Deixa eu puxar o fio aqui. E vamos pegar aqui fazendo um ponto baixíssimo. Já vamos aproveitar e esconder o nosso fiozinho aqui atrás. Aí, vamos subir uma, duas, três correntinhas e vamos fazer 32, 30 pontos altos aqui dentro deste elo. Então, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, vamos fazer 32, ai, desculpa, 30 pontos altos aqui dentro desse círculo. E eu volto no final com vocês. Bom, terminei meus 30 pontos altos. Vou pegar aqui no primeiro, na última correntinha, das três correntinhas que fizemos no início do trabalho, e vou fechar com um ponto baixíssimo. Vou fazer uma corrente. E já vou cortar o meu fio aqui. Então, esse é o primeiro círculo que nós fazemos. Vamos fazer mais um círculo com 15 correntinhas. E eu volto no final com vocês. Fiz as minhas 15 correntinhas, vou pegar e passar. Olha, aqui dentro do primeiro círculo. Vou pegar aqui no início das correntinhas e vou fechar novamente com um ponto baixíssimo. E vou fazer três correntinhas e vou fazer 30 pontos altos aqui dentro, contando
com as três correntinhas. Então, eu volto aqui no final com vocês. Cheguei aqui no final da minha carreira, vou fazer um ponto baixíssimo na última, na primeira correntinha, desculpa. E vou fazer um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular um, dois, três pontos de base e vou fazer um ponto baixo. Vou pegar no próximo círculo, em qualquer ponto, e vou fazer um ponto baixo. Vou fazer um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular uma, duas, três pontos altos e vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo três pontinhos e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um, dois, três pontos. No quarto ponto, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um, dois, três pontos de base. No quarto ponto, eu faço um ponto baixo. Então, aqui eu já tenho um, dois, três, quatro. Vou fazer mais um círculo aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Pulo um, dois, três. No quarto, eu faço um ponto baixo. Agora, eu vou contar aqui do outro círculo. Vamos contar 10 pontos altos daqui, ó, onde foi preso o último ponto, tá? Nós vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No décimo ponto, nós fazemos um ponto baixo. Aí, vamos continuar aqui fazendo um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Pulamos um, dois, três pontos de base. E no quarto, fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Contamos um, dois, três pontos e fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Um, dois, três. No quarto, nós fazemos um ponto baixo. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Vamos laçar nossa agulha e aqui no início da carreira, nós vamos fazer um ponto alto. Peraí que eu peguei meio errado aqui. Vou pegar bem aqui no início mesmo. Então, fiz meu ponto alto aqui, terminando aqui meus um, dois, três, quatro, cinco círculos que a gente fez aqui também. Então, agora nós vamos subir uma, duas, três correntes, e aqui nós vamos fazer um, dois, três pontos altos. Então, ficamos com quatro pontos altos, contando com as três correntinhas. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos para o próximo espaço aqui e fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos para o próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos para o próximo espaço e vamos laçar nossa agulha e fazer um, dois, três, quatro pontos altos. Vamos fazer uma, duas, três correntes aqui de intervalo do grupinho de pontos altos. Vamos fazer uma, duas, dois, três, quatro pontos altos novamente. Então, ficamos com
quatro pontos altos, três correntes, quatro pontos altos. Agora, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos para o próximo espaço aqui e fazemos um ponto baixo. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos para o próximo espaço e vamos fazer novamente quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos, uma, duas, três correntes e mais quatro pontos altos aqui dentro do mesmo espaço. E agora continuamos aqui, uma, duas, três, quatro, cinco correntes, vamos para o próximo espaço e fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes, vamos aqui para o próximo espaço, mais um ponto baixo. Mais uma, duas, três, quatro, cinco correntes, vamos laçar nossa agulha e vamos fazer dois grupinhos aqui de pontos altos com três correntinhas de intervalo. Então, eu fiz três pontos, quatro pontos altos. Vou fazer uma, duas, três correntes e mais quatro pontos altos aqui no mesmo espaço. Vou fazer cinco correntes. Vou pegar aqui no próximo espaço e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes novamente. Vou aqui no espaço que a gente iniciou aqui com quatro pontos altos e faço quatro pontos altos. Mesmo espaço aqui. Aqui, então, a gente completou, né? Os dois grupinhos. Então, agora vamos fazer uma, duas, três correntes. Vamos pegar aqui no nosso primeiro ponto e vamos fazer um ponto baixíssimo. Então, nossa primeira carreira, deixa eu mostrar aqui para vocês. Depois dos círculos, opa, ficou assim. Então, vamos para a próxima carreira. Vamos para a nossa próxima carreira, fazendo a mesma coisa que fizemos aqui na primeira carreira, depois do elo. Voltamos aqui no pontinho do meio, fazemos um ponto baixíssimo. E vamos subir três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. E vamos fazer aqui quatro pontos altos. Três, mais as três correntinhas, quatro pontos altos. Aí, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes e vamos fazer um ponto baixo aqui no próximo espaço. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes, vamos no próximo espaço, fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes, no próximo espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes, vamos aqui, onde fizemos os pontos altos e vamos repetir. Quatro pontos altos. Fiz três, agora quatro. Faço três correntes e mais quatro pontos altos aqui no mesmo espaço. Vamos fazer cinco correntinhas novamente e aqui no espacinho, um ponto baixo. Cinco correntes. No próximo espaço aqui, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos aqui no grupinho, né, que fizemos de pontos altos e fazemos aqui no meio mais quatro pontos altos. Já fiz dois.
3. Escapou aqui. Deixa eu puxar o meu fio. 4 pontos altos, 3 correntinhas e 4 pontos altos. 1, 2, 3 e 4. Então, aqui agora, nós vamos repetir tudo que nós fizemos até aqui, tá? Vamos fazer as correntinhas e os pontos baixos aqui, vamos terminar os cantinhos aqui, o cantinho aqui. E quando chegar aqui no final, eu volto com vocês. Então, cheguei aqui, pessoal, onde eu tenho que fazer, né? Novamente, meus 4 pontos altos. Vou fazer aqui. E faço 3 correntinhas e encerro a minha carreira pegando aqui e fazendo um ponto baixíssimo. Pegando no primeiro ponto alto, ou na terceira correntinha, né? Então, o que que eu faço agora? Vou voltar aqui no meio novamente e fazer um ponto baixíssimo. Faço uma, duas, três correntes. E faço 3 pontos altos aqui dentro desse mesmo espaço, né? Aí faço novamente uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou lá no meu espacinho e faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. No próximo espacinho, faço meu ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou aqui no meu próximo espaço e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. E assim a gente continua do mesmo jeito que a gente fez a outra carreira, tá? Cinco correntinhas. E aqui só vai mudar uma coisa aqui no, nos cantos, onde nós fazemos os grupinhos, tá? Na última carreirinha do nosso square, nós vamos fazer 4 pontos altos. Vamos fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, tá? Mas isso é só na última carreirinha, tá? E vamos repetir novamente aqui. Um, dois, três, quatro pontos altos. E continuamos aqui, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. No próximo espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos no próximo espacinho. E fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. No próximo espaço, né? Que é o cantinho aqui, 4 pontos altos. Cinco correntinhas e 4 pontos altos. Vou fazer essa carreira inteira com vocês. Pra não ter nenhuma dúvida. E depois eu só explicar como que vai unir o square. Então, aqui fiz cinco correntinhas, vou no espaço seguinte e um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Laço minha agulha, vou aqui no grupinho aqui dos pontos altos e faço. Opa, desculpa. Deu uma tremida aqui, né? Faço 4 pontos altos.
faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E repito novamente aqui, quatro pontos altos. Aí, vou lá. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou no espacinho seguinte, um ponto baixo. Uma, duas, eita, três, quatro, cinco correntes. Próximo espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. No próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou aqui onde eu deixei só quatro pontos altos no intervalo. Faço mais quatro pontos altos. E faço as cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou no primeiro pontinho. E faço um ponto baixíssimo. Faço uma corrente. Aqui eu já vou cortar o meu fio. E já está pronto o meu square. Eu tava pensando assim, para o tamanho M, né? Essa quantidade de square foi o suficiente. E nesse tamanho. Para você fazer um tamanho menor, você teria que estar diminuindo uma carreirinha aqui no square. E para fazer maior, aumentando mais uma carreirinha. Porque eu acho que é a única solução. Ou então, se você usar um fio mais grosso, né? Você vai fazer, vai medir para ver, né? Qual que vai ficar melhor? Se com mais ou com menos square. Então é isso, o square tá pronto. E agora eu vou explicar para vocês como que a gente vai unir esse square. Então, pessoal, para a união do square, eu fiz, né, essa carreira que é a última. Eu fiz aqui, né, o início. Fiz a carreira aqui até o final, aqui, fiz aqui também até aqui o final, dei a volta aqui e parei aqui onde a gente vai começar a união. Então, na terceira carreira, né, vamos fazer a união do tamanho M. Aí, eu faço o seguinte, eu faço os quatro pontos altos, faço duas correntinhas. Pego aqui o meu square, ó, tá pelo direito e pelo direito, né? Vou pegar aqui na ponta desse square e vou fazer um ponto baixo. Faço duas correntes, laço meu fio, faço meus quatro pontos altos aqui dentro do mesmo espaço. Faço uma, duas correntes, vou lá no meu outro square e faço um ponto baixo. Duas correntes, volto aqui, né? Volto aqui no square que eu tô fazendo e pego aqui na primeira alça e faço um ponto baixo. Faço duas correntes, vou lá no meu square que já estava pronto, passo aqui a minha agulha aqui por dentro. E faço um pontinho baixo. Faço duas correntes, volto aqui no square, que eu ainda não terminei. Vou aqui na próxima argolinha aqui e faço um ponto baixo. Duas correntes, vou lá no square que tá pronto e faço um ponto baixo. Faço duas correntes. Venho aqui na minha argolinha, da onde não tá pronto, e faço um ponto baixo. Duas correntes, vou lá no square que tá pronto, na última alcinha que tem, e faço um ponto baixo. Faço duas correntes, venho aqui no meu square, que eu estou acabando, e faço uma, duas, três, quatro pontos altos. Faço uma, duas correntes, venho aqui dentro e faço um ponto baixo.
né, dentro do grupinho de quatro pontinhos do outro square que já estava pronto. Venho aqui e faço duas correntes, faço um ponto baixíssimo aqui no início do square que estava sem acabar, ficando assim a união do nosso square. Então, aqui já ficou pronta essa união. Vocês vão unir todos assim. E agora eu vou voltar explicando para vocês como a gente vai unir o penúltimo square, ou seja, o último square com o primeiro square. Tá? Bom, pessoal, aqui está o meu último square. Nossa, coloquei muito perto. Então, o que que eu fiz? Eu fiz aqui o início, a última carreira, né? Eu fiz os quatro pontos altos, fiz as correntinhas que tinha que fazer, fiz os quatro pontos altos aqui, né? Deixa eu mostrar aqui mais de perto. Daí, vou fazer apenas duas correntes. Faço duas correntes, pego aqui, né? Agora, eu vou pegar aqui no meu square, o penúltimo. E vou fazer o ponto baixo. Aqui a união é a mesma coisa, tá? Que eu fiz, que eu expliquei já pra vocês. Mas aqui nós vamos fazer a união aqui, nesta parte. Novamente, pra mim tá mostrando pra vocês mais uma vez como que é a união. E vamos fazer já emendando lá no primeiro. Então, aqui agora nós vamos fazer uma, duas correntes. Vamos vir aqui no square que não está pronto e fazemos um ponto baixo. Uma, duas correntes, voltamos aqui no nosso square que a gente está fazendo, terminando e fazemos um ponto baixo. Fazemos duas correntes, vamos lá no outro square e fazemos um ponto baixo. Uma, duas correntes, voltamos aqui e fazemos um ponto baixo. Duas correntes, vamos no square que já está terminado, fazemos um ponto baixo. Duas correntes, voltamos aqui, fazemos um ponto baixo. Duas correntes, vamos lá no square que está pronto, dois pontos baixos. Duas correntes, vamos aqui no grupinho, né, de quatro pontos, fazemos quatro pontos altos. Duas correntes, deixa eu puxar o meu fio aqui, que eu tô pisando em cima. Vamos aqui, no intervalo de correntinhas, de um grupo pro outro, fazemos um ponto baixo. Vamos fazer duas correntes, vamos aqui terminar o nosso grupinho aqui, no nosso último square. Então, fazemos aqui quatro pontos altos. Aqui nós vamos continuar fazendo três, quatro correntes, cinco correntes, né? Desculpa. Vamos no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. No próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos fazer aqui, no finalzinho, aqui na ponta aqui, né? Os nossos quatro pontos altos. Vamos fazer duas correntes. Vamos acertar aqui o nosso trabalho, para não ficar, né? Não prender aqui direito com avesso. Então, acertei aqui. E agora, vou pegar aqui no primeiro square que eu fiz. Vou pegar aqui, tá? Tá dando pra ver. E vou prender com um ponto baixo. Faço duas correntes. Venho aqui no meu square, que
que não está acabado, que é o último, e faço um, dois, três e quatro pontos altos. Vamos lá no primeiro square, desculpa aí pessoal, primeiro vamos fazer uma, duas correntes, vamos no primeiro square, um espacinho aqui de correntes e fazemos um ponto baixo. Fazemos duas correntes, voltamos aqui, um ponto baixo. Duas correntes, vamos lá no primeiro square, um intervalinho, né? Ficando assim. E vamos fazer duas correntes novamente, voltamos aqui, no próximo espacinho aqui, e fazemos um ponto baixo. Duas correntes, vamos lá no outro square, passando nossa agulha aqui, nesse próximo intervalo, fazemos um ponto baixo. Duas correntes, voltamos aqui, mais um ponto baixo. Duas correntes, vamos lá no espacinho seguinte, um ponto baixo. Duas correntes, vamos aqui no último, fazemos quatro pontos altos. Duas correntes, vamos lá no primeiro, na pontinha, fazemos um ponto baixo, fazemos duas correntes, e assim nós encerramos essa parte de square, fazendo um ponto baixíssimo. E aqui eu vou fazer só um pontinho aqui e deixar pra gente dar continuação pra nossa blusinha. Então, é isso aqui, pessoal, ó. Já tá feito os square. Aqui eu vou medir pra ver quanto ficou. Aqui eu tô fazendo tamanho M. Ficou com 44 centímetros. Mas, assim, você esticando um pouquinho mais, né, vai ter, essa linha tem bastante elasticidade. Então, é isso, essa é a primeira parte da nossa blusa. Já eu volto já explicando como que a gente vai dar sequência. Terminei minha carreira, pessoal, tô focalizando aqui bem de perto para vocês verem, né? Então, aqui nas correntinhas, foi três pontos altos, né, em cada correntinha aqui. Aqui no espacinho de quatro pontos altos, eu fiz três pontos altos. Aqui entre um square e o outro, fiz os dois pontos altos. No meio aqui, um ponto alto. E já iniciando no outro square, dois pontos altos. Então, fiz toda a volta aqui nos square. E agora, eu vou começar a fazer essa parte aqui do ponto fantasia. Bom, pessoal, então agora vamos começar a fazer o nosso ponto fantasia aqui no corpo da blusa. Apesar que eu já fiz na minha, mas eu vou explicar certinho para vocês como que vai ser feito. Então, aqui no início, né, como eu expliquei lá no vídeo do ponto, nós vamos fazer um leque, só que aqui nós vamos fazer um leque completo, três pontos altos, uma corrente e três pontos altos. Aí, nós vamos fazer três correntinhas, vamos pular três pontos de base e vamos fazer um ponto baixo. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes, vamos pular três pontos de base e vamos fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, vamos pular três pontos de base e vamos fazer um leque. Três pontos altos. Uma corrente e mais três pontos altos no mesmo espaço. Ficando assim. Então, eu vou fazer a minha carreira aqui e quando estiver chegando no final, eu mostro para vocês. Então, cheguei aqui no fim da carreira. Deixa eu voltar aqui um pedacinho para vocês verem. Eu fiz um ponto baixíssimo aqui, mas eu vou desmanchar aqui para vocês verem. Então, deu certinho aqui,
três correntinhas e vou prender aqui no meu primeiro ponto alto, nas minhas primeiras correntinhas do início da carreira, ficando assim, ó. Mas para que desse certinho aqui, em três espaços eu tive que deixar quatro correntinhas de intervalo. Aí a gente tem que às vezes dar um ajuste, né, para dar certinho. Então, no meu caso, deixa eu ver, foi três vezes. Eu tive que deixar quatro correntinhas aqui de intervalo depois do leque. Então, vocês veem o que vocês precisam fazer para poder dar certinho. Porque tem que terminar assim, dessa forma. Tá? Leque, correntinhas e terminar aqui no primeiro leque que foi feito. E agora é só vocês seguirem para fazer o corpo da blusa de vocês. E eu aqui no meu caso eu vou desmanchar essa parte, porque aqui é a parte de baixo, né? É a barra. Eu vou desmanchar e vou fazer o meu acabamento. O meu acabamento, eu nem vou desmanchar tudo, só vou mostrar para vocês como que vai ser o acabamento. Meu acabamento aqui embaixo vai ser o seguinte: três correntinhas, dois pontos altos, pulo dois pontos de base e faço um ponto baixo. Três correntinhas, dois pontos altos, pulo dois pontinhos aqui e faço um ponto baixo. Três correntinhas, dois pontos altos, pulo dois pontos de base e faço um ponto baixo. Então, nós vamos fazer toda a volta aqui da parte de baixo, esse tipo de acabamento. Então, vamos dar continuação aqui a nossa blusa. Então, pessoal, a minha blusa, até a altura da cava, já com acabamento aqui embaixo, eu medi, vai ficar com 35 centímetros de comprimento. Aqui, como eu já expliquei para vocês, deu 16 leques. Então, eu vou deixar, vou dividir o trabalho agora, vai ficar 8 leques para frente e 8 para trás. E vamos dar início aqui à nossa cava. Então, eu vou pegar o meu fio, que já escapou, vou pegar ele e vou prender aqui nesse leque, já fazendo uma diminuição aqui das correntes, tá? Então, pego aqui nesse leque, prendo meu fio, e aqui eu vou fazer três correntes e mais dois pontos altos. E aqui eu continuo fazendo o que eu estava fazendo antes. Uma, duas, três correntes, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntes, um ponto baixo. Depois eu vou esconder meus fiozinhos, né? Fica feio esse fiozinho aparecendo. Bom, três correntes e vou continuar aqui fazendo o leque, como eu estava fazendo antes. Três pontos altos, uma corrente, mais três pontos altos, uma, duas, três correntes, um ponto baixo aqui no espaço seguinte, uma, duas, três, quatro, cinco correntes, um ponto baixo no espaço seguinte, uma, duas, três correntes e vou aqui no próximo leque. Então, quando chegar aqui estiver chegando no finalzinho aqui da parte da frente, eu volto com vocês. Aqui no final da minha carreira, vou pegar aqui onde eu parei, a metade aqui da frente, e vou fazer
três pontos altos. Vou virar meu trabalho e vou fazer três correntinhas e mais dois pontos altos aqui no mesmo espaço. Essa carreira agora que nós vamos fazer é a carreira só de correntinhas. Ai, desculpa aqui, pessoal, esqueci do meu ponto alto aqui antes do último leque, ó. Como tem diminuições, acabei esquecendo. Então, aqui é três correntinhas, né? Fiz um leque, um ponto alto, as correntinhas, ponto baixo, as correntinhas. Vou fazer aqui um ponto alto antes do meu último meio leque, porque aqui na cava a gente vai continuar fazendo meio leque. Então, aqui só três pontos altos. Daí, viro meu trabalho, faço três correntes e faço mais dois pontos altos aqui no mesmo espaço. Agora, nossa carreira é só com correntinhas, né? Então, vamos fazer aqui uma, duas, três correntinhas. Vamos aqui fazer o nosso ponto baixo. Vamos fazer cinco correntinhas. Vamos fazer o ponto baixo aqui no espaço seguinte. Vamos fazer três correntes. E vamos fazer o leque normal aqui. Então, nessa carreira, nós não vamos ter nenhuma diminuição da cava. Só na próxima carreira que nós vamos diminuir. Então, eu vou chegar aqui no final e volto com vocês. Cheguei aqui no final, pessoal, fiz o meu meio leque no final, daí eu vou virar meu trabalho e vou fazer mais uma vez aqui, né, o meu leque, meu meio leque, né, três correntinhas e dois pontos altos. E agora, nós vamos diminuir. Então, aqui, eu teria que laçar meu fio e fazer um ponto alto, não vou fazer ele. Teria que fazer três correntinhas, também não vou fazer. Então, já vou pegar direto aqui nas cinco correntinhas do meio e vou fazer um ponto baixo. Vou fazer três correntes, vou laçar minha agulha, fazer um ponto alto antes do leque. Vou laçar minha agulha e vou dar continuação aqui nos meus pontos até chegar lá no final. Aí, eu vou fazer a diminuição no final. Então, quando eu estiver chegando lá no final, eu volto com vocês. Cheguei aqui, pessoal, mais uma vez no final. Fiz o meu leque, o ponto alto, as correntinhas, um ponto baixo. Agora, eu vou laçar meu fio, vou aqui no último pontinho e faço três pontos altos. Metade do leque. Viro o trabalho, faço novamente três correntinhas e dois pontos altos aqui no mesmo espaço. Essa carreira não tem diminuição, né? Então, agora eu vou fazer o quê? Vou pegar aqui no meio das correntinhas, fazer um ponto baixo, faço uma, escapou aqui, duas, três, quatro, cinco correntinhas e, não, peraí, desculpa aí, eu fiz errado. Vou pegar aqui e vou fazer três correntinhas. Ponto baixo e três correntinhas. E vou já pegar aqui no outro leque. Uma corrente. E continuo aqui a minha carreira normal. Até chegar no final, eu volto com vocês novamente, tá? Final da minha carreira, vou fazer o leque
três correntinhas e vou fazer meus três pontinhos aqui no final, três pontos altos. Vou virar o meu trabalho. E nessa carreira, nós vamos fazer diminuições novamente. Opa! Tremeu tudo. Então, vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Vamos fazer dois pontos altos. Aqui, nós não vamos fazer nenhuma correntinha. Já vamos passar para o próximo leque e vamos fazer o leque. Nós temos que fazer mais uma diminuição, né? Fazemos uma correntinha e fazemos três pontos altos. E vamos continuar aqui a nossa carreira, que agora é um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no intervalo de corrente, cinco correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três correntes. Um ponto alto antes do próximo leque e o próximo leque. Então, quando chegar lá no final da carreira, eu volto com vocês novamente. Cheguei aqui, pessoal, novamente no final, fiz o leque. Vou pegar aqui no último pontinho. A gente pode pegar no meio dele, tá? Não tem problema nenhum, não. E vamos fazer três pontos altos. Vamos virar o nosso trabalho e vamos fazer essa carreira aqui normal, sem aumento. Então, eu faço os três pontos altos aqui no início. Já laço o fio e faço o leque aqui do lado do meu último ponto. Faço um ponto, uma corrente e mais três pontos altos. Então, essa carreira não tem aumento, não tem diminuições, desculpa. Vamos continuar ela e volto no final com vocês. Terminei minha carreira, virei meu trabalho, agora vou fazer três correntinhas. Vou fazer dois pontos altos e agora nós vamos ter mais uma diminuição. Então, agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos laçar o nosso fio e só vamos fazer três pontos altos aqui do leque seguinte. Então, vamos estar diminuindo mais uma vez. Agora, nós vamos fazer aqui um ponto alto, né? Que essa carreira é a carreira que tem um ponto alto do lado do leque. Vamos fazer as três correntinhas. Vamos fazer o ponto baixo. Três correntes. E vamos pegar e fazer um ponto alto do lado do próximo leque. E vamos continuar nossa carreira assim. Fazendo leque, ponto alto, leque, e eu volto no final com vocês. Cheguei aqui no final, vou fazer só metade do leque, como nós fizemos lá do outro lado, e vou fazer aqui no final metade do leque novamente. Vamos virar o nosso trabalho e vamos fazer essa carreira aqui normal, sem aumento. Oh, tô sempre errando, né? Sem diminuição da cava. Então, fiz a metade do leque, vou no próximo leque e faço só a metade dele também. Faço uma, duas, três correntes. Vou aqui no espacinho de correntes, faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou no próximo espaço,
Um ponto baixo, uma, duas, três correntes e faço o meu leque aqui. Volto no final da carreira com vocês. Cheguei aqui, pessoal, no final da carreira. Então, eu vou fazer só a metade de dois leques, né? Então, eu vou pegar aqui no meio, ó. Aí, faço três pontos altos aqui no meio. E já vou aqui no meu último, né? Última metade aqui e faço ela. Viro o trabalho. E vou fazer uma, duas, três correntes. Vou fazer dois pontos altos aqui. E agora nós vamos diminuir novamente, não fazendo esse leque, essa metade de leque que a gente fez aqui, encostada do final. Então, só vamos laçar nossa agulha, fazemos aqui um ponto alto. Fazemos uma, duas, três correntinhas. Fazemos o ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Fazemos aqui o ponto alto, né? Antes do leque. E vamos fazer o leque normal. Então, vamos fazer essa carreira. Normal, quando estiver chegando no final, eu volto novamente com vocês. Cheguei aqui no final, fiz o meu ponto alto e vou fazer os três pontos altos aqui do final, que é a minha metade do leque aqui no final. Viro o meu trabalho e faço aqui novamente três correntinhas, faço meus dois pontos altos. Nessa carreira não tem diminuição, então aqui eu continuo fazendo. Aqui, desculpa, não é ponto alto, né? É três correntinhas, pulo ponto alto, vou aqui no espaço de correntinhas, faço um ponto baixo, faço um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, vou aqui no próximo espaço, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas e vou dar continuação aqui fazendo leque e os pontinhos fantasia aqui até chegar no final da carreira quando eu volto com vocês. Cheguei aqui no final, fiz as correntinhas, o leque, as correntinhas e agora vou só fazer meus três últimos pontos altos aqui no final. Falhou aqui. Viro o trabalho. E agora nós vamos diminuir novamente, né? Vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Vamos fazer dois pontos altos. E vamos tirar. Não vamos fazer esse ponto alto. Nós já vamos fazer aqui direto a correntinha, o ponto baixo, como foi feito já aqui, alguma parte aqui embaixo. Então, já vamos direto aqui, depois dos três pontos altos, fazer um ponto baixo, nas cinco correntinhas, vamos fazer três correntinhas. Vamos laçar nosso fio, fazer um ponto alto aqui do lado do leque. E vamos fazer o leque normal. E os pontos aqui normal até chegar no final, quando eu volto novamente com vocês. Aqui do lado do leque, um ponto alto. E segue a mesma coisa até o final. Cheguei aqui no final, fiz o leque. O ponto alto, as três correntinhas, um ponto baixo e já laço meu fio e vou aqui no último meio leque e faço novamente três pontos altos. Viro meu trabalho
Faço uma, duas, três correntes. Mais dois pontos altos. Aqui no meio fica mais fácil. Sempre quero pegar em cima da carreira anterior, mas fica mais fácil no meio. Então, aqui agora, nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Vamos pegar aqui no meio. Não, cinco correntinhas. Vamos pegar aqui no meio. Vamos fazer três correntinhas e vamos pegar no próximo leque. E fazer o leque. E continuar a carreira aqui normal. E eu volto com vocês novamente no final. Aqui depois do leque, três correntinhas, um ponto baixo, cinco correntinhas e por aí vai. Cheguei novamente aqui no final, fiz as cinco correntinhas e vou fazer aqui meus últimos três pontos altos aqui do final. Ficando assim, né? Um leque, três correntinhas, cinco correntinhas e metade do leque. Viro meu trabalho. Essa carreira novamente vai ter diminuição, então faço três correntes, faço dois pontos altos. E agora vou pegar aqui direto, sem fazer correntinha, né? Já que eu vou estar diminuindo, não vou fazer correntinha. Então, eu vou laçar minha agulha e pegar direto aqui, fazendo um ponto alto. Ficando assim. Já vou direto aqui no ponto do meio. Já faço o meu leque. E já faço, já dou continuação aqui na minha carreira. Então, aqui eu fiz metade de um leque, um ponto alto, um leque inteiro. E vou aqui, faço um ponto alto, né? Do lado do leque. Faço uma, duas, três correntinhas. Pego aqui. E faço um ponto baixo. Então, vamos assim. Até o final da carreira, eu volto com vocês. Vamos encerrar aqui nossa carreira, né? Fiz um leque. Um ponto alto. Laço meu fio. E já pulo aqui as cinco correntes. E faço os pontos altos aqui no final, os três pontos altos. Eu sempre faço bem alongado esses pontos altos aqui do final, tá? Pra não ficar repuxando, tá? Ó. Apesar que esse fio aqui é uma maravilha, né? Ele tem uma elasticidade que é uma beleza. Agora, eu vou virar o meu trabalho, faço três correntinhas. Faço um, dois pontos altos. E continuo fazendo a mesma coisa que eu fiz na carreira anterior. Agora, eu pulo aqui esse ponto alto. Pego aqui no leque. E faço três pontos altos. Uma corrente. E três pontos altos. Faço aqui três correntes. Pego no intervalo aqui. Um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou no próximo intervalo aqui, um ponto baixo. Vou até o final e volto com vocês. Cheguei aqui novamente no final, pessoal. Fiz o leque, vou laçar minha agulha, vou lá no último pontinho e faço três pontos altos. Bem alongadinho. Viro meu trabalho e essa carreira tem diminuição novamente. Faço uma, duas, três correntes, faço meus dois pontos altos, e vou diminuir aqui mais esses pontos do leque, os três primeiros pontos do leque.
fazendo apenas, opa, desfio meu fio aqui, fazendo apenas 3 pontos altos aqui no leque. Faço o ponto alto aqui do lado dele, faço as 3 correntinhas e continuo a minha carreira aqui normal. 3 correntinhas, um ponto alto e o leque aqui do lado. E volto aqui no final com vocês. Cheguei aqui no final, pessoal, fiz a metade do leque, vou laçar o meu fio, vou pegar aqui nos últimos, no último pontinho e fazer meus 3 pontos altos. Vou virar meu trabalho, vou fazer as 3 correntinhas e mais 2 pontos altos aqui no mesmo espaço. Vou fazer o meu leque. Aqui eu vou pegar no pontinho do meio, vou fazer 3 pontos altos, né, que é metade só. E essa é a última carreira que a gente faz. Vamos fazer aqui 1, 2, 3 correntes. Um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntes. Um ponto baixo, 1, 2, 3 correntes, vamos aqui para o próximo leque, e assim eu vou terminar a carreira e volto com vocês. Cheguei aqui no final, pessoal, vou fazer metade do meu leque novamente, pegando aqui no ponto do meio. Vou fazer aqui, pegando no último ponto também, mais 3 pontos altos. E como eu falei para vocês, esse ponto, essa carreira, ela fica aberta, né? Ponto meio aberto. Então, vamos ter que fazer mais uma carreira para estar fechando aqui esse ponto fantasia. E será a última carreira realmente. Mas nós não vamos diminuir nenhum ponto nessa carreira. Vamos fazer uma carreira sem diminuição, só para estar encerrando aqui a nossa parte da frente. Então, eu volto aqui no final com vocês. Então, pessoal, olha como que ficou. Ficou bem cavadinha. E não ficou repuxando aqui. Ao contrário, ainda tem muita elasticidade aqui nos lados. Então, aqui eu fiz novamente, né? Um ponto alto, a metade do leque. Vou laçar meu fio e vou fazer aqui os 3 pontos altos do final. 1, 2 e 3. Vou fazer uma correntinha e cortar o meu fio. Então, agora só vai ficar faltando fazer o acabamento aqui na parte de cima. E vamos fazer a parte de trás. As diminuições da cava vai ser a mesma coisa. Só que nós vamos ter que fazer uma abertura aqui na parte de trás. Eu acho legal tá fazendo abertura aqui já a partir do início da cava. Então, eu já vou começar essa abertura aqui com vocês. E depois vocês seguem sozinhas até aqui no final, sendo que vai ser duas partes separadas. Então, vamos começar? Bom, então aqui, pessoal, nós vamos pegar, vamos dividir a metade da metade das costas e vamos marcar com alfinete, deixando, ó, 1, 2, 3, 4 leque para uma metade, 4 leque para outra metade. E aqui, ó, no meinho aqui desse ponto baixo, nós marcamos um alfinete. Vamos prender o nosso fio aqui. Eu já prendi aqui no início. Vamos fazer 3 correntinhas, 2 pontos altos. Que nem nós fizemos aqui, né, na outra cava. Na cava da frente, que a gente já começou com 3 pontos altos.
Vamos fazer aqui o ponto. Ai, desculpa. Nossa, já até eu já esqueci. Vamos fazer assim as três correntinhas. Eu tô ficando com a memória meio fraca já. De tanto pensar em crochê. Fazemos um ponto baixo aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Fazemos mais um ponto baixo aqui no próximo espaço. E aqui vamos continuar normal, né? Fazendo o leque. Quando chegar lá no aonde eu marquei com alfinete, eu volto com vocês. Cheguei aqui, pessoal, aonde eu marquei com alfinete, fiz aqui o meu último leque, vou fazer duas correntinhas e vou fazer três pontos altos aqui no intervalo de correntinhas, tá? Antes do alfinete. Vou virar o meu trabalho, porque aqui a gente vai fazer separado, né? Vou fazer três correntes novamente. Vou fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto aqui da carreira anterior. Então, aqui vai ser sempre assim no final. Duas correntes e três pontos altos, que nem a gente faz lá na cava. Três pontos altos no final. Então, aqui eu fiz os três pontos altos, faço duas correntes e faço o leque. Faço o leque e volto com vocês lá no final da carreira, tá? Cheguei aqui no final, fiz o meu ponto alto e vou fazer três pontos altos aqui no final da carreira, aqui na parte da cava. Como lá no início da cava, nós não tivemos diminuições nessa carreira, nós vamos fazer a mesma coisa aqui. E nós vamos fazer a mesma coisa até o final, né? Só que eu vou fazer só mais essa carreira aqui com vocês e depois vocês seguem sozinhas. Então, eu fiz aqui os três pontos altos, faço uma, duas, três correntes. Vou aqui no meu espaço de correntinha, faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco. Um ponto baixo, uma, duas, três correntes. Vou aqui no meu leque, faço o meu leque e volto lá no final da carreira com vocês. Cheguei aqui no final, fiz o leque, faço duas correntes. Vou aqui nos últimos pontinhos e faço três pontos altos. Aqui eu faço um ponto alto em cima de cada ponto alto, tá? Não é que nem na cava que a gente faz só no último ponto, os três pontos juntos. Viro meu trabalho e faço aqui um, dois, três correntinhas e faço um ponto alto no ponto alto seguinte, mais um ponto alto no ponto seguinte. Duas correntes, faço meu leque e volto minha carreira. E agora vocês façam a de vocês, eu vou fazer a minha. As diminuições é a mesma coisa que a gente fez na parte da frente. Então, o único detalhe que tinha era aqui no meio, né? Que a gente tinha que fazer essa abertura. Então, agora nós vamos fazer essa parte e vamos fazer outra parte. Eu volto aqui no final com vocês. Eu terminei, pessoal, metade aqui do meu lado direito, aqui da parte de trás, e resolvi voltar aqui com vocês para dar mais umas explicações. Então, aqui onde nós temos alfinete, nós vamos tirar, vamos passar nossa agulha aqui e fazer os três pontos altos como a gente fez no lado direito. Então, aqui nós vamos prender o nosso fio e vamos fazer três correntinhas e dois pontos altos.
Mesma coisa que nós fizemos aqui do outro lado, né? Aí, nós já vamos pegar, fazer duas correntes, vamos para o leque e vamos fazer o leque. Três pontos altos. Uma corrente e mais três pontos altos. Aí, nós vamos fazer o nosso ponto fantasia aqui normal. Agora, é com três correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Um ponto baixo aqui no espaço do meio. Três correntes e vamos continuar aqui no leque. E eu volto com vocês no final da carreira. Então, cheguei aqui, pessoal. Fiz o meu leque. Fiz as correntinhas, os pontos baixos, aqui é o último leque da parte de trás. Então, o que que eu vou fazer aqui? Vou fazer só a metade dele. Então, vou fazer só três pontos altos. Já viro aqui o meu trabalho. E faço três correntinhas. E mais dois pontos altos aqui no mesmo espaço. Sigo aqui a minha carreira. Quando chegar no final, eu volto novamente com vocês. Aqui, onde é a abertura das costas, fiz o meu leque, faço duas correntes e faço os três pontos altos aqui no final, onde vai ficar a abertura das costas. Viro meu trabalho, faço novamente aqui, né? Uma, duas, três correntes e faço os três pontinhos aqui alto da abertura das costas. Faço duas correntes e faço o leque. Vamos continuar aqui. Eu volto no final da carreira para explicar novamente sobre as diminuições para vocês. Cheguei aqui no final da carreira, pessoal, fiz três correntinhas e vou fazer meus três pontos altos aqui no final. Os três pontos altos juntos, que é a metade do leque aqui na parte da cava. Daí, eu vou virar o meu trabalho e vou fazer mais uma diminuição da cava. Então, vou fazer uma, duas, três correntes aqui. Vou fazer meus dois pontos altos. E não vou fazer o ponto alto que nós fazemos aqui nesta carreira. Então, já vamos pegar direto aqui na correntinha, as cinco correntinhas, e vamos fazer um ponto baixo. Daí, vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Vamos fazer um ponto alto aqui, antes do leque. E vamos fazer o leque. A mesma coisa que nós fizemos na parte da frente, na cava. Mas eu resolvi explicar novamente para vocês, para não haver nenhuma dúvida. Então, aqui, vamos continuar nossa carreira. Aqui no final, vocês já sabem como fazer. Daí, eu volto quando chegar aqui no final, quando estiver chegando aqui nessa parte da cava novamente. Cheguei aqui, pessoal, no final da carreira, na parte da cava. Essa é a primeira, segunda, terceira, quarta e a quinta carreira. Então, eu fiz o leque aqui antes, fiz as três correntinhas e faço uma laçada na agulha e vou aqui no final e faço três pontos altos. Viro o meu trabalho, faço uma, duas, três correntes e faço mais dois pontos altos aqui. E nessa carreira, nós vamos diminuir novamente. Então, nós não vamos fazer nenhum ponto aqui nessas correntinhas, nós já vamos direto fazer o leque. Então, fazemos aqui o leque.
uma corrente e continuamos aqui a nossa carreira. Vamos até o final e na volta, na parte aqui da cava, eu volto com vocês. Cheguei aqui no final, esta é a nossa sexta carreira, 3, 4, 5, 6, não, a sétima carreira. Então, eu fiz o leque e já vou aqui no finalzinho e faço 3 pontos altos. Então, é a sétima carreira, vamos fazer a oitava. A oitava carreira tem diminuição novamente. Então, nós fazemos aqui o nosso início com os 3 pontos altos. E aqui nessa carreira, nós vamos fazer só a metade aqui do leque do lado do final. Então, vamos já direto aqui nele e fazemos 3 pontos altos. E seguimos aqui a nossa carreira. Volto novamente com vocês quando chegar aqui na parte da cava novamente. Essa é a nona carreira, cheguei aqui na parte da cava, vou pegar aqui no meio dos 3 pontos altos que eu fiz, na metade do leque, e vou fazer 3 pontos altos. Vou aqui para o final da minha carreira, na parte da cava, e faço 3 pontos altos também. Viro o meu trabalho. Vou fazer a décima carreira com diminuição. Então, eu faço uma, duas, três correntes. Faço aqui meus 2 pontos altos. E agora, eu vou passar por esses 3 pontos altos aqui do metade do leque e vou fazer 1 ponto alto aqui nas correntinhas. Então, fizemos mais uma diminuição. Aqui, vou fazer 3 correntinhas, vou continuar fazendo normal, 3 correntinhas e o meu ponto alto. Então, eu volto novamente no final aqui da cava com vocês. 11ª carreira, pessoal, cheguei aqui perto da cava, fiz o leque, fiz as minhas correntinhas e agora vou fazer o pontinho final aqui, porque nessa carreira não tem diminuição, né? Então, na 12ª carreira, nós vamos fazer agora, vamos virar o nosso trabalho. Vamos fazer uma, duas, três correntes. Vamos fazer 2 pontos altos. E vamos diminuir mais uma vez. Então, aqui, eu teria que fazer... Ai, desmanchou aqui. Puxei o fio. Deixa eu fazer novamente. Eu teria que fazer 1 ponto alto aqui, do ladinho aqui, mas eu não vou fazer esse ponto alto. Eu já vou fazer aqui uma, duas, três correntes. Vou pegar aqui no meio e vou fazer 1 ponto baixo. No meio aqui nas 5 correntinhas, tá? Vou fazer uma, duas, três correntinhas e vou fazer meu ponto alto normal aqui, antes do leque. Então, vou seguir a minha carreira aqui e volto novamente com vocês quando estiver chegando aqui na parte da cava. Cheguei aqui no final da 14ª carreira. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou fazer 1 ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três, quatro, 5 correntinhas, que nem fizemos do outro lado. E já vou pegar aqui no final e fazer meus 3 pontos altos. Vou virar o trabalho e vou fazer a minha diminuição. Então, faço 3 correntes, 2 pontos altos. Aí, eu já laço meu fio, pulo as 5 correntinhas... e faço o meu ponto alto aqui do lado do leque. E
continuo aqui a minha carreira normal. Volto com vocês novamente quando estiver chegando aqui na cava. Cheguei aqui, 15ª carreira, fiz o leque antes da cava completo e vou fazer 3 pontos altos aqui no final. Décima sexta carreira, nós vamos ter uma diminuição novamente. Então, 1, 2, 3 correntinhas, 2 pontos altos. E nós vamos fazer só a metade do leque aqui do lado. Então, já vamos direto aqui nele, faço só 3 pontos altos. Vou aqui do ladinho dele e já faço um ponto alto. Continuo a minha carreira aqui, fazendo normal. Volto com vocês quando chegar novamente aqui na cava. Cheguei no final da 17ª carreira, fiz aqui o meu leque, fiz os pontinhos aqui que eu tenho que fazer no meio, e agora vou aqui nos 3 pontos altos, que é a metade do leque da carreira anterior, e vou fazer novamente só metade dele. Laço minha agulha, vou lá no finalzinho e faço meus 3 pontos altos. Daí, já viro meu trabalho, vamos fazer a última carreira, 18ª, vamos fazer 1, 2, 3 correntes e não vamos fazer diminuição nenhuma nessa carreira. Vamos apenas fazer como fizemos na carreira anterior, 3 pontinhos aqui no meio do leque. Então, vamos chegar aqui até o final e eu já volto com vocês. Bom, terminei aqui, pessoal, a 18ª carreira. E agora, nós vamos fazer nas partes de trás e da frente uma carreirinha de ponto baixo. Então, eu fiz 2 correntes, vou fazer um ponto baixo para cada ponto alto. Aqui, onde tem 2 correntinhas, eu vou fazer 2 pontos baixos. Aqui no leque, vou fazer um ponto baixo para cada ponto baixo, para cada ponto alto. No meio, eu não vou fazer ponto baixo, já vou seguir aqui no outro, nos outros pontos altos e fazer um ponto baixo. Aqui no ponto alto do lado também não faço, já faço aqui no espaço seguinte de correntinhas, 2 pontos baixos. Vou para o próximo espaço, faço 2 pontos baixos. Vou para os pontos altos e faço 1, 2, 3 pontos altos. Aqui eu vou terminar com um ponto alto, ponto baixo para cada pontinho. Então, terminamos aqui, ficou assim. Agora, nós vamos fazer o acabamento aqui já da cava. O acabamento da cava é a mesma coisa que nós fizemos aqui na barra. Aqui, vou fazer 2 correntinhas e vou pegar aqui no próximo pontinho, fazendo um ponto baixo. Agora, eu vou fazer 1, 2, 3 correntes, vou aqui, faço 2 pontos altos. Mesmo espaço, né? Vou pegar aqui no encontro de um ponto alto e outro e faço um ponto baixo. Faço 3 correntinhas, 2 pontos altos aqui no mesmo espaço. Vou aqui no próximo ponto alto e faço um ponto baixo. 3 correntes, 2 pontos altos, vou para o próximo ponto alto e faço um ponto baixo. Então, aqui vai ficar
Vamos fazer que nem a barra. Então, vamos fazer aqui a parte toda da cava, da frente e da parte de trás, ou seja, de trás da frente, e eu volto com vocês aqui na parte da frente. Bom, contornei aqui a cava, tanto a parte de trás como a parte da frente. Agora, cheguei aqui na parte da frente e vamos fazer uma carreirinha de ponto baixo. Vou aproveitar aqui para esconder esse fiozinho. Vamos fazer uma carreirinha de ponto baixo aqui na frente, para depois a gente pregar a nossa golinha. Então, aqui a gente vai fazendo um ponto baixo em cima de cada ponto alto. Esse ponto alto aqui, geralmente eu pulo ele, para não ficar muito aberto aqui. Já vou aqui na correntinha, faço um ponto baixo. Dois. Essa correntinha de cinco pontos, nós vamos fazer três pontos baixos. E na de três, nós vamos fazer dois pontos baixos. Escondi aqui meu fio, deixa eu cortar essa pontinha, depois a gente acaba, né, tá esquecendo. Aqui, nesse ponto alto, eu vou fazer ele, fazer um ponto baixo, para cada ponto alto aqui. A correntinha do meio aqui do leque eu não vou fazer, ponto baixo. Então, vamos seguir assim. O ponto alto aqui do lado também não faço. Faço aqui dois pontos baixos. Mais dois. E vamos seguindo até chegar lá no final da carreira. E vamos contornar a outra parte da cava com o ponto leque. Contornei, pessoal, toda a parte da frente, a parte de trás aqui, onde a gente fez a abertura, né? Fiz o acabamento já em tudo. Agora, nós vamos fazer o acabamento aqui da gola. Então, pra gola, eu fiz com o fio duplo. Então, eu pego o fio duplo, laço a minha agulha, faço oito correntinhas. Fecho com um ponto baixíssimo na primeira correntinha. Faço duas correntes e faço 10 pontos baixos aqui dentro. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10 pontos baixos. Já aproveitei e já escondi o meu fio aqui. Já vou cortar ele, dar uma puxadinha aqui. Corto meu fio. Aqui já vai ficar pra gente colocar o botão. Inclusive, eu preciso comprar o botão, nem comprei o botão ainda. Como eu moro em chácara, longe do centro, eu vou ter que ir lá no centro para comprar o botão. Então, aqui agora, nós vamos fazer um ponto baixíssimo, dois pontos altos, deixa eu focalizar aqui melhor, né? Deixa eu acertar aqui melhor. Dois pontos altos duplos. Laço a agulha duas vezes. Passo aqui no anel. Puxo dois e puxo dois. Agora, nós vamos fazer um picô
com três correntinhas. Vamos pegar aqui, mostrar bem de perto para vocês. Só que o fio tá pegando em cima, né? Vamos pegar aqui os dois pontinhos, vamos pegar os dois pontinhos e fazer um ponto baixo. Aqui nesse picô nós precisamos fazer um ponto baixo. Agora nós vamos laçar nossa agulha duas vezes novamente e vamos fazer mais dois pontos altos duplos. Vamos laçar a agulha, vamos fazer dois pontos altos. Vamos laçar nossa agulha e vamos fazer meio ponto alto. E aqui nós terminamos a nossa carreira fazendo um ponto baixíssimo nas correntinhas aqui do início. Viramos o nosso trabalho, fazemos uma, duas, três, quatro correntinhas, laçamos a nossa agulha, vamos aqui no picô, bem no meio aqui do picô, tá? E vamos fazer um ponto, meio ponto alto, dois pontos altos, tudo aqui dentro do picô, tá? Dois pontos altos duplos, e fazemos novamente um picô. Uma, duas, três correntinhas. Pegamos aqui as duas alcinhas e fazemos um ponto baixo. Laçamos nossa agulha duas vezes e fazemos novamente aqui no mesmo espaço, no picôzinho, dois pontos altos duplos, dois pontos altos, um meio ponto alto, e agora nós vamos fazer um ponto alto duplo. Aqui, pegando no... Ó, vamos contar aqui, ó. Uma, duas, três, na quarta correntinha, que corresponde ao ponto baixo que a gente fez aqui, baixíssimo, nós vamos fazer um ponto alto duplo. Viramos o nosso trabalho, fazemos uma, duas, três, quatro correntes, e vamos fazer novamente aqui dentro do picô, bem daqui no meinho mesmo, meio ponto alto, dois pontos altos, dois pontos altos duplos, e um picô. Uma, duas, três correntes e um ponto baixo. E faço novamente. Aqui dentro do mesmo espaço, dois pontos altos duplos, dois pontos altos, um meio ponto alto duplo, um meio ponto alto, desculpa, tudo aqui no mesmo espaço. Então, terminei esse motivo. Agora, vou fazer um ponto alto duplo, pegando aqui no meio das correntinhas da carreirinha lá de baixo, ficando assim, tá? Então, agora eu viro meu trabalho novamente e faço uma, duas, três, quatro correntinhas e vou repetir novamente tudo que a gente fez, tá? Vou repetir aqui os pontos, depois vou fazer um ponto alto duplo aqui, pegando nessa argolinha aqui do lado, viro meu trabalho, faço correntinha e vou fazendo assim até completar 60 centímetros, tá? No meu, que eu já fiz aqui, para mostrar para vocês como que a gente vai costurar aqui agora,
Deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 32 motivos. Agora, como que a gente vai costurar? A gente vai pegar aqui, começar pela parte de trás. Aqui não tem avesso nem direito, porque uma carreira vai pelo direito, outra pelo avesso, né? Então, aqui nós vamos pegar... A blusa tá do lado certo, tá? Ó. Direitinho aqui, bonitinho. Eu vou por aqui, né? Pela barra. Tá certo aqui o lado direito pra mim. Então, agora eu vou pegar aqui... Na metade da parte de trás... E vou colocar essa parte, deixando só a casinha aqui pra fora, tá? Então, agora vamos pregar aqui. Bom, eu distribuí da seguinte forma. Eu fiz o seguinte, eu contei 1, 2, 3, 4, 5 motivos e... Coloquei aqui na parte de trás. Então, eu vou marcar esses 5 motivos com o alfinete. Então, aqui no finalzinho do quinto, eu ponho o alfinete. E vou costurar com uma agulha sem ponta. Vocês querendo, né, fazer com agulha de crochê, cada um coloca do jeito que achar melhor. Eu acho melhor com uma agulha sem ponta. Pegando aqui, né, pontinho da parte de trás, com os pontinhos aqui da gola. Não tem, assim, um lugar certo pra pegar, né? A gente vai pegando aleatoriamente, tá? Deixa eu ir já escondendo esse fiozinho aqui. Tem pessoas que não gostam de costurar, né, mas tem coisas que... É necessário, né? Pra ficar uma coisa legal. Então, aqui nós vamos costurar 5 motivos nesta parte, na metade, né? Da parte de trás. Eu vou ajustar aqui certinho. Como é que o fio fica pegando ali na ponta, né? Então, eu distribuí 5 para metade da parte de trás. Nos ombros vai ficar 6 para cada ombro, 10 para a parte da frente. Aqui eu já tiro meu alfinete. Costuro até o final aqui. E aqui, né, eu tenho que arrematar meu fio. Arremato meu fio aqui. Pra começar a costurar a parte da frente. Escondo aqui o meu fio. Aqui dentro. E corto o fio aqui. Então, ficou assim, né? Ó, tem um fiozinho aqui que tá aparecendo ainda. É o fiozinho aqui da costura. Que eu coloquei junto com a costura. Então, agora nós vamos contar, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. E no sétimo, a gente vai colocar lá na parte da frente. Acerta aí bonitinho pra não ficar errado, tá? Então, vamos conferir aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, o sétimo que vai começar aqui a ser costurado na parte da frente. Aqui eu nem preciso pôr alfinete. Aqui eu já vou prender com o meu fio. Já dou os 3 nozinhos aqui. Ou 2, 2 já é o suficiente, né?
escondo depois. Aqui eu vou contar, então. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E vou pôr aqui na final da parte da frente. Aqui eu vou prender com alfinete. Pra mim tá costurando. Então, é isso, pessoal. Aí, eu vou costurar aqui, vou deixar 6 aqui pro ombro, vou pegar outra parte de trás e terminar assim, ó. Eu vou já pôr um alfinete aqui pra vocês verem como que vai ficar. Alfinete, uma agulha, um marcador, né? Que a gente tiver, né? Na hora. Eu ainda não consegui comprar aqueles marcadores coloridos, bonitinhos. Então, aqui nós vamos deixar a casinha assim para fora, tá? Então, aqui eu prendo com o meu alfinete. E agora é só costurar. Eu volto quando eu terminar a costura para mostrar para vocês. Já costurei toda a parte aqui do decote. Agora, nós vamos fazer um acabamento aqui nessa parte de cima do decote. Aqui nessa parte aqui não é necessário, só aqui, tá? Então, eu vou pegar aqui a gente vai colocar o botão, né? Eu não tenho botão ainda. Então, vamos pegar aqui, ó. Vamos pegar aqui. Deixando um espaço aqui, né? Certinho pro botão. Vou pegar dois fios juntos, novamente. Vou prender aqui e vou fazer o acabamento que nem a gente fez na parte de baixo. Três correntes, deixa eu ajustar aqui minha corrente e dois pontos altos. Aqui para dar uma ajustada, né? Legal aqui no decote, nós vamos estar pegando assim. Meio distante. Aqui, nossa, aqui tá difícil de pegar, mas tem que ser aqui. O encontro de um ponto com outro. Deixa eu pegar aqui embaixo. Aqui faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntes, dois pontos altos. E vou lá no próximo. Detalhe aqui, né? Ó. Pegar aqui tá bom. Faço um ponto baixo, três correntes, dois pontos altos. Vou lá no próximo e pego no pontinho aqui, meio difícil, mas não é impossível. Então, faço três correntes, dois pontos altos. E assim nós vamos fazer, esse já é mais fácil, ó. Nós vamos fazer esse acabamento em toda a volta aqui. Eu volto quando chegar no final. Bom, vou encerrar aqui, pessoal, com um ponto baixíssimo. Faço uma corrente e corto o meu fio. Aí é só arrematar e pôr o botão. Bom, terminei. Só falta colocar o botão. Depois eu vou tirar umas fotos, mostrar pra vocês. Eu achei que ficou bem legal. Ficou bonita. Gostei. O fio é muito macio, muito gostoso e bem fresquinho. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, dê um joinha, se inscreva aí no nosso canal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos!